Sempre fiquei fascinado assim de pensar que esse mar, você entrou aqui nesse mar, você de alguma forma está conectado com outro continente, com outras regiões. É o mar que está aqui, é o mar que chega lá do outro lado. E quando a gente começou a refletir sobre o espetáculo, sobre a temática, sobre tudo, eu fiquei com essa frase na cabeça: o mar que separa é o mar que une. A música das artes, ela é a mais imediata, porque ela mexe com as emoções. Ela vai do silêncio ao grito. Sabe, para você sorrir, chorar. A música disciplina, a música educa. Se eles quiserem aprender música, eles têm que se focar, eles têm que ouvir uns aos outros, eles têm que saber que cada um tem um determinado papel num determinado momento, e agora é minha hora de ficar quieto, agora é minha hora de ouvir, agora é minha hora de tocar. Até tá aqui na praia com os guris, eles cantando, convivendo num ambiente, né, paradisíaco desse, com essa natureza exuberante, e com a música perto, eu acho que a gente tá indo nessa direção, de trazer a música pro dia a dia deles. Que vai ser um espetáculo musicalmente muito bom, pelo que a gente está vendo dos ensaios e de tudo, a música vai ser bonita, boa, os meninos estão cantando muito bem, tocando muito bem. Selecionar 30 pessoas para fazer esse, para ter essa experiência de fazer um show para bastante gente, contando a história, a nossa história, né? Porque a gente é brasileiro e descende desses africanos que vieram. A gente sempre teve uma vontade no Guri de trabalhar com a herança cultural e com cultura tradicional. No interior ainda tem muito resquício de cultura tradicional, de matriz africana, né? No Kalunga a gente teve a ideia de fazer um espetáculo com percussão e voz, e trabalhar o repertório do disco Canto dos Escravos, que é um disco muito lindo, que eu sempre admirei bastante. O Canto dos Escravos é um disco, na verdade, um disco que se origina num livro. E um livro que um historiador fez compilando cantos de escravos da mineração de Diamantina. Não fica só no contexto musical, fica no contexto histórico, no contexto dos ancestrais, da nossa cultura mesmo, né? A cultura afro. Então eles têm conhecido, o conhecimento ampliou. Eram músicas que eu nunca tinha visto, nunca tinha ouvido, é uma cultura totalmente diferente da minha, uma realidade totalmente diferente. Eu acho que ajuda para melhorar a nossa cultura, nosso leque cultural. E, bom, vai ficar pro resto da vida agora, né? A gente vai ter um repertório que vai marcar. E a gente traz os alunos para um lugar desse, para um cotidiano desse, as atividades que a gente está propondo. É isso, a gente proporcionar um momento em que isso acontece de fato. Que a música está presente, mas é além disso, é a convivência, é o toque, é a fala, é o despertar.
grupal, é tudo muito coletivo, ensina coletivo. E então o espírito de grupo vai se formando muito rapidamente. Então a primeira coisa que a gente viu ali, né, é um espírito de um grupo que se formou, se consolidou e já começa a agir como tal. E eles tomam conta uns dos outros, eles chamam atenção uns dos outros e eles vão interagindo de uma forma bem madura, assim. A amizade que a gente criou do grupo inteiro, desde os pequenininhos até os maiores, a amizade que a gente criou, assim, no GR, no grupo de referência, tanto percussão quanto coro, foi demais, todo mundo unido, a gente aprendeu a ser cúmplice mesmo, ajudar um ao outro, sabe? Já estão sendo marcados por essa experiência de estar aqui na beira do mar, desse calungá maravilhoso que temos aqui em Pissinguaba. E eu tenho certeza que isso vai agregar valor artístico mesmo pro fazer musical deles, para que eles estão cantando, que eles estão tocando. E uma coisa bem legal que está acontecendo no grupo é que os percussionistas estão cantando e os cantores estão tocando percussão, principalmente percussão corporal. É muito interessante, é muito bacana tá vivendo essa experiência de estar com uma pessoa que é um dos melhores percussionistas do mundo. Daí dá pra ver que o Naná é um artista que está em constante questionamento e movimento e tal, né? Então, a forma como ele entrou também no espetáculo, na nossa primeira conversa ele disse: olha, não quero vir aqui e tocar e cantar e tchau, eu quero participar da criação do espetáculo, da concepção, eu quero estar no processo criativo, né? E a partir do momento em que ele entrou, ele virou co-criador do espetáculo, ele vai trazendo ideias, forma, músicas novas, e o espetáculo se modificou muito com a presença dele. Você tá cantando a música, você tá olhando para ele, nada vem uma coisa na cabeça dele, é muito criativo, é muito bom. Quem é esse Naná? Quem é esse cara? A tecnologia, depois todo mundo vê lá no, na internet, aí eles chegam e fazendo perguntas, mas vem cá, como foi você tocar? Isso porque viram na internet, né? Quem é esse Naná? Ninguém sabia. Então é maravilhoso isso, as crianças vêm, ó, né? E teve um que falou para mim assim: ô, seu Naná, deu assim, eu tô no céu. Olha, vou logo lhe dizendo, eu vou perguntar, viu? Eu quero saber sobre isso. Eu quero saber como foi e tal. Então isso é maravilhoso, porque aí eu converso, eu falo para eles, sabe como foi a minha vida, né? Que eu venho do, né, de criança pobre, né? Mas e fui pro mundo. E quando começaram os ensaios, assim, eu fiquei maravilhada com a criatividade que ele tem, a desenvoltura que ele tem. E assim, na hora, no primeiro ensaio que eu tive com ele, eu fiquei fã. Aqui tinha coisas que eu não tinha ouvido ainda. Fui ouvindo e fui dando sugestão. E para o bem da música aqui, nós somos muito abertos. A minha relação com o Chico e com as crianças é de dividir. É, ninguém manda em ninguém. É dividir, compartilhar as ideias. Ter o contato com o Naná, com essa concepção dele, eu acho que expande o horizonte mesmo dos alunos, abre a cabeça deles para essa compreensão da música como uma coisa orgânica, uma coisa corporal e quase transcendental mesmo, que é o que o Naná traz pro trabalho dele. O Naná mostra pra gente que mesmo você sendo uma pessoa famosa, mesmo você tendo um lugar muito grande no meio cultural, você tem que ser humilde. E essa alma do negócio, você ser humilde. E é isso que eu estou aprendendo com ele. Criança é virgem, inocente, é rápido. Você mostra uma coisa, ele diz, e agora? E a continuação? Então isso, eu preciso de coisas que desenvolvam o meu intelecto, né? Um espetáculo que fala sobre um tema que é sempre muito abordado e muito visto, muito discutido, de uma forma diferente. O show, ele tá sendo maravilhoso, assim, eu não vejo de fora porque eu tô no meio, e assim, eu acho que a energia que a gente tem no meio quando a gente tá fazendo o show, a gente com certeza ela vai passar pro público e eles vão gostar, porque é demais, e é história deles também,
do público. Aos poucos a gente foi acostumando com as músicas e foi apreciando cada vez mais. A gente foi buscando saber as origens através do livro Canto dos Escravos também. E está sendo fantástico mesmo, uma experiência única. Tanto para os guris como para a gente. No começo eu achei que teve uma preocupação muito grande deles aprenderem o movimento. Então, como não é muito a praia deles, como eles cantam muito bem, então qualquer gesto que eu colocava um pouquinho mais difícil para eles era demais. Eles reclamavam, ah, isso é difícil, não estou conseguindo fazer. Mas no final foi tão bacana porque eles foram fazendo. Quando eu vi, estava pronto, assim. Então, eles mesmos, quando eu vejo eles em cena, eu me surpreendo, porque de quando eu comecei lá atrás, no primeiro ensaio para agora, então, nossa, é um pulo muito grande, assim. O nosso espetáculo, ele tem a parte de alegria, a dança do negro, a felicidade do escravo e, assim, o sofrimento também. O sofrimento que eles passam quando eles estavam trabalhando, porque era escravo, né? E as músicas de trabalho mesmo, para aliviar, para ter um ritmo de trabalho, assim. Sabe, é uma emoção forte, uma coisa forte, assim. Principalmente quando a gente vai fazer o navio negreiro, que a gente está lá deitado, né, encolhido, assim, e passa, como é, me dá aquele clima de fome, né, saudade de casa. É um trabalho de criação, não de registro e nem de investigação histórica apenas, né? Mas uma investigação a partir da qual a gente procura criar uma nova linguagem. E tentando criar analogias ao que está acontecendo, daquele movimento do mar, das pedras, analogia entre esse universo das pedras preciosas, das estrelas e esse link, né, entre o brilho da estrela e o brilho da pedra. Então, eu acho que é uma conversa muito boa, né? Onde você junta o artista visual, o da música, e, enfim. Eu acho que a partir desse caldo, dessa junção e com vontade de ouvir, que a gente vai poder agregar um ao outro aí e construir uma coisa que é maior do que as nossas especialidades separadas, né? A gente faz todo tipo de música, né? A gente faz música de orquestra, a gente faz um espetáculo como esse. Faz uma coisa mais pop, como era o repertório do CD do Guri. Então, que com ele a gente mostre até onde a gente consegue chegar. É. Tudo começa com a travessia, com a chegada de um navio negreiro aqui. Então então esse é o momento inicial do espetáculo. O segundo momento é da resistência, foi que a cultura deles chegou aqui e resistiu de alguma forma, né? Em meio a tanta opressão, aos maus tratos, às condições que eles viviam. Por um mundo aonde vai, por um mundo aonde vai.
seguida, tem o momento da saudade, que aí é um momento mais calmo. Em seguida, o momento da liberdade. O momento da liberdade, né, que a saudade remete ao canto, à lembrança. Isso, de alguma forma, liberta daquele cotidiano duro que eles tinham. Após a liberdade, a gente tem o momento do sincretismo, que na verdade representa meio que essa mistura, né? Que o sincretismo é isso, as religiões africanas se misturando com as religiões europeias, com traços indígenas. Final, que seria uma representação da consagração da cultura brasileira, né? Que após esses diferentes momentos, essas diferentes fases, na verdade não após, mas durante isso, se cria, se constrói esse imaginário cultural brasileiro. Thank you.